Bom dia, boa tarde, boa noite, e, né, galerinha? Vamos ali para mais um trabalho ali, que o Senhor Jesus possa estar presente na nossa vida e que tudo vai dar certo, né, galera? Vamos ali buscar um gado ali, mudar um gado de pasto ali pro rapaz. No decorrer da viagem eu vou mostrando passo a passo pra vocês aí, beleza, galera? Se tiver gostando dos vídeos, já comenta, compartilha, deixa seu like, dá aquela força para nós aí. É o que eu sempre digo, juntos somos mais fortes. De um em um já somos quase 2.200 aí, ó. Beleza? Vamos que vamos, que nós é só alegria. Roda a vinheta. Tudo de boa.
barro vermelho aí, uma terra solta. Era chover, ninguém passava aqui, ó. Aí eles colocaram pedra aí, andaram voando, agora deu uma melhorada, mas a estradinha que é bem estreitinha nesse lugar aqui. Topar com outro carro aqui, não trabalha pra passar aí, ó. Aqui até lá em cima é bem estreitinho. Estrada de chão aqui, foi diretão nela aqui, galera. Sai da cidade vizinha ali, saindo da Molândia, Goiás. Aqui lá é na faixa de uns 20 km por dentro.
doido. Se tiver lá pra embarcar, eu mostro pra lá pra não ficar mostrando chegando na fazenda. E aí, galerinha, partando aí pra nós acelerar, ó. Partando já lá pra nós. Pra tirar os nós lá pra nós vazar no barqueado aí. Vamos partar lá, né? Só embarca aqui. Comentando o embarcador aqui já aqui. E nós vai acelerando aí. Aí, galera, tem vida mais barata, mas é mais ruim, né? Que vidinha boa aí, tranquilo. Vou mostrar pra vocês que é bonito aqui, galera. Aí, ó. O meu tá parado aí no embarcador. Vamos a parte do gado, o embarcadorzão aí. Casinha abandonada ali, ó. Olha que lugar bonito, olha que vista bonita, galera. O galho e partindo o galho devagarzinho, dá pra nós levar. Beleza, galera? Se tiver gostando dos vídeos, já comenta, compartilha, deixa seu like e dá aquela forcinha pra nós aí. Vamos interagindo com nós aí. Eu sempre digo, né, galera? Juntos somos mais fortes. Juntos somos mais fortes mesmo. Aí já, galera. Pera aí. Vem. Aí toca aí, Eduardo, por favor. Essa deitou e a solta vai, né? Vai. Isso. Vai, vai, vai. Aí, essa aqui também vai, né? Aí, ó. Que é bom de porteira, negão, ué. E aí, moçada? Entra. Oi. Bora lá. E aí, galera, é só nós organizar ali, entra aí, embarcou, só nós viajar aí, moça. É, moçada, senta no Viona Branca aqui, lá vamos levando pesadinho, pesadinho. Aí que lá é pertinho, vamos devagarzinho, daqui a pouco nós tá lá, se Deus quiser consertar o lugar lá. Vindo aqui na maciotinha, sossegadinho, de boa, sedão ainda. Agora o rapaz não confirmou o outro serviço lá, por enquanto é só isso aqui mesmo. Fazer serviço aqui na porta aqui e ver o que, vai suceder aí pra mais tarde aí. Se ele confirmar, não vai lá. Se não confirmar, só isso aqui mesmo, galerinha. Aqui devagarzinho, uma ciotinha aqui. Boa. Agora nós tá lá na fazenda, se Deus quiser. O importante é chegar bem com o gado do cliente, né, galera? Na fazenda. Bem pesado, moça. Bem pesado mesmo. Não deixar balançar de jeito nenhum. Aqui, esse também aqui é cliente meu, da esquerda aqui, galera. Graças a Deus tem a clientela até boa aqui. Graças a Deus. Apruma de novo, depois ele pega de novo.
like aí, ó. Já mete o dedo aí, senta o dedo e já deixa aquele likezão aí pra fortalecer o canal aí. Vamos que vamos, moçada. É, moçada, agora chãozão preto aqui, ó. Chegando na cidade aqui já, graças a Deus. Só atravessar a cidade aqui. Levar o gado pra dentro do rapaz lá. É pertinho da cidade. Atravessou a cidade aqui, lá é uns 500 metros pra chegar na fazenda. Mesmo embarcador, o gado e o caminhão.
passando na porta lá, o bica d'água, os trem. E eu pedi, né, galera? Mas isso aqui também é cliente meu, você vê esse da caminhonete aqui, ó. São as coisinhas aí que vai organizando aí. Beleza? Nós vai falando mais aí. Ô, meu garoto! Aí mais pra frente, vamos montar um pouquinho, quase chega. Acabar a baixada aqui, nós vamos descer o gado aí. Graças a Deus, chega. Tá, moçada, falando aí também, voltando aí o assunto aí dos inscritos aí, ó. Você que é inscrito do canal, que segue nós aí, ó, indica nós aí pra um amigo, um parente, alguém aí que, assim, que gosta desse tipo de coisa aqui, né? Coisa mais simplesinha. Indica nós aí, dá aquela força pra nós aí, galera. Dá aquela forcinha pra nós, vamos interagir com nós aí, ó. Deus deu paga a cada um de vocês aí, ó. Beleza, moçada? Passou o mata-burro ali, ó. Até que já é da faz parte da fazenda. Só porque vou soltar o gado lá em cima, lá. Lá perto da casa, lá em cima. Família reunida aí, ó. Cadê a família deles aí, ó? Aí a parte aqui pra riba já é proprietário deles aí já, galera. Vamos soltar o gado lá no pasto, lá em cima, lá depois da porquida lá. O rapaz pediu pra nós organizar, mas não, pode ficar tranquilo que eu organizo, sei lá. Os clientes que eu tenho, todos são bons, não tô falando de nenhum que tem diferença, mas esses clientes meus aqui é muito bom também. Confia na gente, é importante demais, né, galera? Confiança é tudo. Aí pega o gado e lá deixa pra minha conta, eu que organizo tudo pra eles, assim, trazer o gado aqui pra porta, organizar as coisas pra eles. Aí, ó. Aí depois lá na fodecer o gado eu mostro mais lá, galera. É o que eu falo. Vamos ficar mostrando chegar de fazenda, né? Tem o gado aí, ó. 7 no Viona, que eu falei, pode contar aí. Vai descer, ó. Vamos, vamos. Devagarzinho, vamos. Vem, vamos, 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 vamos. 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 Ó, galera. Um, ó. Começou. Agora vai, ó. 2, 3. Quatro. 5, 6, 7, 8, trouxe foi 8, galera. Tá entregue aí, ó. Esse foi mais um vídeo pro canal. Se tiver gostando, comenta, compartilha, deixa seu like. Juntos somos mais fortes. Mais um aí, ó. Nunca esqueça essa frase: Deus é fiel.